Afroeducação no Cinema surgiu motivada pela necessidade de conhecer e valorizar a cultura e a identidade negra por meio de uma metodologia transformadora, direcionada principalmente a educadores interessados na aplicação da Lei Federal 10.639 de 2003. Para isso, entre outras ações, a Afroeducação escolheu a promoção de cineclubes como estratégia, tendo em vista a capacidade de sensibilização e de mobilização do audiovisual. Mas antes de saber mais sobre os cineclubes, vamos conhecer um pouco do que é a Afroeducação. A Afroeducação é um negócio social que foi fundado em 2008 com a proposta de pensar como que nós poderíamos aplicar a Lei 10.639, que foi aprovada em 2003 e que instituiu a história e a cultura africana e afro-brasileira como parte dos currículos, e pensar essa aplicação de uma maneira que de fato dialogasse com educadores e educadoras e, obviamente, crianças, adolescentes e jovens brasileiros e brasileiras. Então, com essa proposta, nós entendemos que o campo da educomunicação era uma estratégia interessante para fazer valer a lei, fazer a lei, de fato, sair do papel. O projeto Afroeducação no Cinema é um dos nossos mais importantes projetos. Nós temos uma parceria com o Clube do Professor, com o apoio do Espaço Itaú do Cinema. Nós começamos em 2011, só com filmes brasileiros, nós só passamos filmes brasileiros. Temos tido o privilégio de ter 85% de cineastas negros e negras. O nosso objetivo, digamos que principal, seriam os professores, por conta da Lei 10.639, mas ele é aberto ao público. Após a exibição de cada filme, são promovidos debates e discussões com uma duração média de uma hora a respeito da temática presente no filme, bem como as razões que levaram o diretor ou a diretora a realizar a produção assistida. Eu sou Cláudia Mogadouro e sou pesquisadora de cinema e educação. Então, já há muitos anos que eu pesquiso cinema, mas sempre o cinema como um instrumento para a formação de educadores, porque entendo o cinema como um instrumento assim, muito potente, não é? Para a formação dos alunos, mas também para a formação dos professores. Acredita-se que por meio dessa oportunidade única de realização dos debates e os educadores entrevistarem os diretores ou diretoras dos filmes assistidos, é uma maneira agradável e peculiar de aprofundar as questões levantadas no filme e assim sinalizar possíveis abordagens que poderão empreender entre os alunos quando fizerem uso do filme na sala de aula, como parte da disciplina lecionada e em cumprimento à lei federal, que torna obrigatório o estudo da história e cultura africana e afro-brasileira nas escolas do ensino fundamental e médio. O Afroeducação, eu acho que nos fortalece enquanto educadores. Agora, de uma certa forma, a gente leva para a escola e quer que isso reverbere na escola. A voz da mulher negra, inclusive a voz das mães, e está nessa plataforma de educação e aqui nesse espaço que é o Frei Caneca. Então, o que é as mulheres negras estarem vindo exibir esse tipo de filme aqui? E que inserção e que privilégio, que olhar isso pode trazer para esse espaço e das pessoas ocuparem esse espaço, sabe? Isso é uma questão que sempre mexeu comigo, porque eu acho que a gente tem que ocupar sim esses espaços. Esta iniciativa, baseada em conceitos de educomunicação, que tem como fundamento a utilização de estratégias comunicacionais em prol da educação, pretende dar aos participantes instrumentos para que possam abordar aspectos da história e da cultura dos povos afrodescendentes com conteúdos que possam ser aplicados em diversas disciplinas. Por meio de um curso de cinema negro, onde eu fui aluna, e hoje eu pude estar aqui como convidada para mediar um debate super enriquecedor, que trata sobre empoderamento de mulheres negras. Participar de um projeto desse, seja como produtora, seja como espectadora ou como mediadora de um debate, faz você se sentir parte da questão. Com a sessão Afroeducação, que começou em 2011, é uma parceria muito que vem crescendo a cada ano, né? Eu vejo esse projeto muito como um acesso a uma cinematografia que está acontecendo, uma produção que está acontecendo de filmes fora do circuito comercial e que precisam ser vistos. Então, a Afroeducação
tem trazido sempre filmes produzidos por diretores que precisam de tela, precisam mostrar esses trabalhos. Então, acho que foi um ganho muito legal, não só na questão da filmografia, como na questão também da diversidade na plateia, de trazer outras culturas, outras tribos, né, para estarem juntas, não é só o educador que está na sala, também ele está recebendo outras organizações para discutir, para conversar, e esse debate tem sido muito rico.